Olá, meus amores, bom dia, como é que vocês estão? Que legal que tá todo mundo bem, com a tia também tá bem, tá tudo bem, né? Tá tudo em paz. E hoje, na nossa aulinha, a gente vai aprender um pouco mais, porque hoje a nossa aulinha é de revisão, tá bom? Mas antes, vamos lá dar um bom dia bem alegre pra ti e pros coleguinhas, vamos lá? Bom dia, coleguinha, como vai? A sua simpatia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinha, como vai? Bom dia! Bom dia, professora, como vai? A sua simpatia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, professora, como vai? Bom dia! Bom dia, crianças! Vamos lá cantar outra musiquinha? Não atire o pau no gato, porque isso não se faz. O gatinho nho, é nosso amigo, não devemos maltratar os animais, jamais. Muito bem. A Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva e o sol já vai surgindo, e a Dona Aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente, sobe, mas nunca está contente. Muito bem, crianças, vocês estão de parabéns, cantaram com a tia, né? Então agora que a gente já cantou, já deu bom dia, vamos já dar início à nossa aula? Um dos conteúdos bem bacana que a gente estudou foi, os meios de comunicação. Os meios de comunicação, é a forma que a gente usa para se comunicar com outras pessoas e para ficar, sabendo de todas as informações. Isso mesmo. Então, existem vários meios de comunicação para que isso aconteça. Por exemplo, o celular, o telefone, a gente consegue falar com outra pessoa, não é? A televisão, o rádio, a gente consegue, ver e ouvir informações. Então, também é um meio de comunicação. Nos livros e nos jornais, a gente faz a leitura, A gente lê. E aí também a gente fica bem informado, porque lá tem várias notícias, lá tem informações e também é um meio de comunicação. Então, celular, telefone, televisão, rádio, livros, revistas, jornais, são meios de comunicação. Muito bem. Além dos meios de comunicação, nós também vimos um conteúdo bem legal, que é sobre a rua, tá bom? A rua, que é aquele espaço, que fica ali entre as casas, entre os prédios, que fica ali para as pessoas, os carros, as motos passarem e também os pedestres, não é mesmo? Então, muito bem. E o que é que acontece? Para que essa rua, seja bem organizada, ela precisa, muitas vezes, ter um semáforo. Isso mesmo. Vocês lembram que a tia explicou para vocês sobre o semáforo? Sim, tia Letícia, lembramos. O semáforo, ele tá ali, tem o quê? 3 cores: vermelho, verde e amarelo. E está ali para organizar o trânsito, não é mesmo? Porque também existem os meios de transporte. E para que os meios de transporte circulem com segurança para o pedestre e para os motoristas, precisa de uma organização no trânsito. E para isso, tem o semáforo, porque dá aquela organização. Porque quando o sinal está vermelho, o motorista para e o pedestre passa. Quando está verde, o motorista pode seguir e o pedestre tem que esperar. E quando tiver amarelo, a gente precisa ter bastante atenção, tanto o pedestre como o motorista, tá bom? Então, muito bem.
os meios de transportes, né, circulam e são vários. São carros, motos, ônibus, caminhões, né? Aviões também são meios de transporte, porque existem os meios de transportes terrestres, não é? Que são esses que precisam da organização do trânsito, né? Precisa de sinais de trânsito para que a gente possa ter segurança. E existem também outros meios de transportes, que são aquáticos, que são pela água, como os navios, as lanchas, não é mesmo? Os jet skis, os barcos. E também existem os meios de transportes aéreos, que são os meios de transportes que voam, né? Que é os aviões, os balões, os helicópteros, não é mesmo? Então, ó, muito bem. Agora vocês fazem, né, a tarefinha de vocês com a ajuda da mamãe ou do papai e manda pra tia, tá certo? Então, ó, um beijão. Tchau, tchau e até a nossa próxima aulinha. Tchau!